Ô, meus irmãos, passando para saudar a todos vocês, capaz de Deus aí, 172 mil seguidores, Deus abençoe o YouTube. Hoje trabalhando aí, ó, não é só cantar não, hein? 3 metros de altura, um tombo de costa, mas já tô bem, graças a Deus. E amanhã, se Deus quiser, estamos no trabalho de novo. Ô, Montoaz, a cidade de Guaíra. Paraná, Deus vai tomar caminho no dia nós se conhecer, meu irmão. Amanhecer o dia cantando na sua casa. E Deus vai tomar caminho um dia se você vir aqui em Minas Gerais. Se você é amigo do Moilson, está falando, é meu amigo também. Ah, nem eu vencer.
no céu. Jerusalém, onde existe só o rei, reitarei com.